nome é o Cacife. Elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. Mano, essa notícia é um absurdo. E as pessoas só não estão falando muito disso porque não deu merda, porque a polícia conseguiu agir a tempo. Mas estava rolando um campeonato de Pokémon em Boston. Agora do dia 21 ao 23 era o campeonato mundial de Pokémon. E dois participantes do campeonato, duas pessoas que estavam qualificadas para participar do campeonato, o nome é Kevin Norton, de 18 anos, e James Stumbo, de 27 anos. Eles tiveram uma ideia um pouquinho diferente antes de ir pro campeonato. Eles colocaram uma foto no Facebook de duas armas, né? De uma escopeta e de uma R15 cheia de munição em cima do capô com a seguinte legenda. O James postou, né? Eu e o Kevin estamos prontos para o Mundial em Boston. Aqui vamos nós. Tá. E aí eles foram em direção ao evento. A organização do evento viu essa postagem, ficou extremamente preocupada e avisou a polícia, que teve um mandato emitido rapidamente, conseguiu impedir os dois de entrar no evento, fizeram a busca no carro e encontraram as duas armas. Ambas as armas não estavam legalizadas, ou seja, tanto o Kevin quanto o James não podiam estar carregando aquelas armas, e eles foram presos, eles foram encaminhados aí para a delegacia com alerta de, deixa eu ver, ó, o mandado de busca prendeu eles como uma tragédia em potencial. Cara, isso é assustador. Assustador, principalmente quando você vê a conversa dos dois malucos no Facebook, né? O James postou essa foto aí com as duas armas e tal, e aí as conversas são assim. O Jack Blight fala que é o Jack Blight, eu não sei se o Jack Blight... Cara, porque assim, o James postou e o Kevin Norton, ele foi marcado. E aí tem um tal de Jack Blight que fica conversando com eles, né? Então eu não sei se o Jack Blight, o que esse cara é, se ele é amigo, se ele tava só brincando também, mas enfim, primeiro comentário dele é Columbine parte 2, né? Columbine parte 2. E aí eu dei uma pesquisada aqui no que foi o massacre de Columbine, né? O massacre de Columbine foi um atentado de dois estudantes a um colégio, né? Aconteceu no dia 20 de abril de 1999, deixou 13 mortos, sem contar os dois moleques que também morreram, e feriu 25 pessoas, tá? Esse é o primeiro comentário do Jack Blight ali. O segundo comentário é... Eita, gente, aqui, ó. O segundo comentário da foto é do James, né? Do James que postou a foto. Não se preocupe com relação a isso. Aí o Jack falou, só não fique bravo quando você perder, quando você for derrotado, alguma coisa assim. Aí o James comenta logo embaixo de novo, a minha R15 falou que você vai perder, né? Então, tipo, mano, caralho, que coisa assustadora. Aí o Jack Blight postou de novo, outro massacre de Boston. Fez mais uma referência ao massacre de Boston, que foi, que aconteceu no dia 5 de março de 1770 em Boston, quando soldados do exército britânico dispararam sobre um grupo de civis, mataram 5 homens e feriram 6, né? Então, vocês já viram que, além da foto com as armas, rolou duas ameaças aí, duas referências. Algumas, aí depois vem um tal de Taulen e comenta algumas besteiras ali, que não dá realmente pra entender aonde que vai a piadoca, né? Olha, eu tenho muito medo, né? O pessoal, eu peguei essa notícia lá no adrenaline.com.br, o link vai estar aí na descrição, e eles até relembraram o fato que foi daquela situação do Batman, do massacre do filme de Batman, o Cavaleiro das Trevas ressurge em 2012, porque sim, essas coisas acontecem, os caras ficam malucos e vão pra algum evento grande assim, e causam um massacre. Eu, honestamente, eu não sei, assim, mano, os caras não fizeram nada, tá ligado? Mas se tem dois caras ameaçando um bagulho, postando foto de arma, indo com essas armas de maneira ilegal pra algum lugar, honestamente, eu acho que tem que ser preso sim, tá ligado? Tipo, algumas pessoas lá nos comentários falaram, ah, não, é normal ter arma nos Estados Unidos e tal. É, mais ou menos, lá não é a festa da mãe Joana também, lá você tem que ter regras, lá você não pode sair simplesmente levando armas pra eventos e foda-se, sabe? Realmente, eu acho que isso aí é muito perigoso, e esses dois caras são duas pessoas muito perigosas. Então, eu honestamente creio que eles deveriam sim ser presos e submetidos a alguns testes psicológicos antes de serem devolvidos pra sociedade, porque se eles conseguiram essas armas pra ir nesse torneio de Pokémon sem motivo nenhum, eles podem ser muito perigosos, né, gente? Queria saber a opinião de vocês, o que você acha? Você acha que esses caras eram perigosos mesmo? Você acha que foi só uma brincadeira? Que é normal as pessoas ficarem andando com armas fora da lei aí pela rua? Não sei. Quero saber o que vocês acham. Deixa aí no campo dos comentários. Eu queria agradecer o apoio de todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. Se você gostou, não esquece de avaliar. Muito obrigado, tamo junto. Um abraço do Patife, até a próxima. E valeu!